Não. Vi no perfil dela. Oh, puxou. Ai, tomei. Porta. Da onde? Porta, Da onde? porta, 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 porta. Tá. Tô mirando buraco. Entre planta, pelo amor de Deus, veja. Tem um CT. Nossa, menos 60 na porta, hein? Planta. Cara, esse cara ficou foda. Boa, Luzca. Boa, Luzca. Mira escuro alguém. Mira. Boa, vai vir, tá? Eu acho. Flashback. Banguei. Porta. Porta. Foi smocado, calma aí. Boa, Jardim. Cuidado, escuro, Jordanes. Porta. Morto. Vai escuro. Foi o Luzca que fez barulho. Joga na C4, Luzca. O cara não tem defuse, não. Correu direito. Carro. Ui. Que isso, Device. Ganhamos. Falei, falei que o cara era bom. Volks MVP, hein? Che. Clicou depois? Não. Clicou depois. Não deu, não deu tempo, não. Ficou depois. Tá o Volks, rapaz. Volks the MVP! Oh, Alonga. Passa cá pra mim, Jordan. Pega atrás de você. Tem outra cá. Humilde. A Rose, a Nix lá tem uma luva de motoqueiros. Ligo pra mim. Poxinha. Nada, nada fundo, vambora. Desmoquei passagem da Alonga. Nossa, sou cego, muito cego. Cego. CT. Paguei esse CT. Vai, viado. Tem varanda também. Tô cego pra caramba. Eu gosto de travar, velho. Vai, Vorks. Boa, time. Vai, Randy, último. Vai, Randy. Deixa eu matar, deixa eu matar, pegar MVP. Menos 50. Peguei igual. Boa. Pegou, que você já tinha matado 3, Paulo. Matei 2. Cara, o mais ideal... O mais ideal é o... Quem não completou ainda, ninguém? É começar de CT. Eu não fiz ainda, não. Eu também não. Ninguém fez, velho. Ah, tá. Tem meio. Só o Jordan. Vai lá, Fábio. Por cima pra você. Cara, tô dentro da arma. Nessa conta eu não fiz, cara. Nessa conta eu não fiz. Tem tá com conta? Tô dentro da gente. Volta, volta. Volta, volta, minha gente. Voltando, voltando. Ah, o cara me chocou. Boa, Luzca. Jordanes foi chocado. Troca não. Menos 84 no meio, pegou, boa. Matei, matei. Não sei onde tá o último não, sim, pode estar fundo, cuidado. Meio. Meio. Ah, velho. Na hora. Yes! Eu puxei a block na hora. Três MVP. O que dá pra fazer é o que a gente fez na partida da live. Tipo, a gente ganha pegou os MVP. Ajudar, é, a gente round. Tentou ficar ajudando depois, velho. É isso. Peguei um meio. A gente ficou se matando, literalmente. Tudo na frente. Banguei, banguei, banguei. Nossa, bug é ruim. Bora. Vem nosso, rapaziada. Vem nosso. Planta lá. Alguém mata por aí pra mim que você dá atrasado. Ah, eu banguei, pau. Cego pra caramba! Bom, Zacarias. Boa. Escuro, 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 escuro. Luzca, crava a mira, Luzca. Escuro não, Luzca crava a mira. Escuro. Voltou, ele voltou. É, tá escuro ainda. Tá escuro baixo então, velho. Vou travar ele aqui. Completa a porta meio. Ah, que lixo. Tá dando a vida. Quem que matou mais aí? Acho que... Quem plantou? Eu. Volks. Mas que daí não vai ganhar um MVP igual, menos que história. Então. Não, eu acho. Eu acho que não. Eu vou tentar enrolar, vamos ver. Ah, foi mal. Não, de boa. Relaxa. Não dá nada, não. O velho não vi passando ninguém. Pode estar tudo. Só vai, Bruce. Tá com C4. Aliado. Lendo bom. Nossa, meu Deus. Só plantar. Só plantar, Vox. Vox. Se quiser plantar pro fundo. Ei, costa! Nossa, Luzca, boa! Boa! Boa, hein, garoto! Nossa, boa, Luzca! Varanda? É, varanda, Luzca! Varanda, time! Mais uma varanda, hein? Passou, passou, passou! Scout pro Vox! Fundo! Fundo? Não, não, varanda, varanda! Ele dá varanda, ele dá varanda! Caixinha! O Vox morreu meio estranho! Morri mesmo! O cara me deu da estadinha! Não, ele te viu, Vox! Eu falei não, que o moleque caiu! O cara me viu, eu sei, mas... Tá bom.
Boa. Tipo, o cara te completei aqui. De agora eu sou um inútil na partida, velho. Sou um inútil na partida. Só vou correr, tô dropando. Vou regaçar B, velho. Deixa o Flávio e o Vox fazer primeiro, eles já começaram. Né? Que já tem um MVP já cada um. Tá, passaram 2B, passou 2B. Passou 2B? 2B, 1 meio. Vem comigo, vem comigo. Tamo indo, tamo indo. Tô junto. Ih, rapaz. Planta, não vou... Tá, carro, tá vindo em mim. Boa, peguei. É isso, rapaz. Planta aí. Planta aí, vamos segurar essa bomba até o final, velho. Tem meio. Tem porta já? Smoke a portinha pra nós? Opa! Vamos enrolar. Massa. Tirei a mira, o cara passou pro buraco. Vai matar todo mundo, é. Só enrola, Vox. Marca a presença e sai correndo. Marca a presença e sai correndo. Giro, mano. Caiu um, caiu um. Mais em cima, todo junto. Mais um ali em cima, Flávio. Aí, esse vai estourar. Tá, é sua, Flávio. Matou dois já. Aí, mais uma só. Marotagens. Então, bora, tio. Cara, bora lá de novo. O problema é de Alp. Quero ver o Lúcio fazer a entry de Alp agora. Ah, respeito. Ah, ele faz, velho. Ih, rapaz. Já entrou, já. Miado, buraco. Tem um no carro. Ih, fudeu. Vox, vai pegar C4, Vox. Um varanda. Corre pro B. Não rolou, véi. Ih, rapaz. Tem um Alp meio, um Alp B. Tem um fundo avançado aqui. Ih, tá embaixo, forte, velho. É, mas é bom mesmo, os caras correm lá. É. CT. Cara... Boa, Vox. Que isso, véi? Pode me encoxar, rapaz! Tá vendo, Flavinho? Ih, rapaz! Vai lá, Vork, você é sua. CT. CT, Vox. DH no pé. Boa, Vox. Boa. Vem. Vem cá, Vox. Vai plantar, Vox. Vem. Parando! Vai plantar, Vox. Eu vou ter. Vai, Vox. Pode ir. Boa. Ai, cadê o Vox? Ou eu fatio ou não sou ninguém. Te dá pé varanda, Zac. Vai fundo você. Beleza. E o Lusca aí, jogando. Se eu matar todo mundo lá é consequência, hein? Vai, você, ah, mano. Ah, sou eu? É você que tem que matar os caras, não, velho. Ó o fundão lá. Do fundo, do fundo. Olha. Tem varanda. No, que isso, velho? Nossa, varanda. Aí fudeu eles. Caramba, fui grocado. Carro. Domina, cara, também. Dois carros. Eu dei uma ganha no pé de 3, velho. Nossa, ué. Pô, agora que eu vi que tava sem webcam, velho. Cadê a pistolinha, Jordanes? Pistolinha. Não é nessa conta, cara. Ai, caralho. Passando varanda. Vários meio passando. Boa, Jordanes. Tem, qual? Ai, matei dois. Escuro baixo. B tá livre, hein? É dois escuro baixo. Os caras não sabem disso, velho. Varanda. Meio. Nada bem ainda. Passou varanda já. Passou. Flashbang out. Fica no cheiro aqui. Boa, Paulo. Deixa os caras plantar. Tô vou tentar, velho. Tô virando, acho que eles estão virando, eu acho, velho. Pode ser. Só um só, né? Meio. Não, meio nada. B. Passou um. Plantando. Vou deixar plantar. B. Deixa plantar. Beleza. Plantou. Ah, não. Menos 60. Depois aqui, vou. Oh. Ah, é o Lusca. Vai lá, Lusca. Eu devia ter. Eu vacilei, velho. Nem pensei na hora. Eu achei que se eu tivesse parado ia ser melhor do que eu ter matado, velho. Não, nada a ver. Meio, já mira. Ó, parar, velho. Varanda. Subiu. Meio. Mas escuro baixo, sei, meio. Meio ainda. Dois varanda. Mais um meio. Nossa. Ai, que droga. Voltou pro escuro baixo. Vindo pro B, eu acho. Agora deu ruim. Vindo pro B, Paulo.
Essa beat é um meio, véi. Boa, Zac. É, o Zac vai ganhar. Se ele ganhar o round, ele ganha. Esse é o problema, véi. Eu tirei dano um pouquinho dos dois que tá vivo, véi. Aliás, de um só. Então foi bem pouco. E pá, eu ainda miei o outro aí que tava no... no cagão virado, velho. Possivelmente tem uma na direita, velho. Tá indo parando, parando. Parando, pra plantar. Sabia que tinha um ali. Acelerado, rapaz! MVP! Tá aí, pra fechar. Boa, rapaz. Valeu, caralho, bicho. Nossa. Boa demais. O MVP do Volks lá do Pistol. Foi o que não deu pro jogador. Caralho, velho. Caraca, velho.